Fala galera, hoje estou aqui para fazer um conserto de um animatronic. E hoje eu vou consertar o Hidribone. Gente, não vai ficar muito bom, porque eu não sou bom nesse aplicativo. Estou ainda aprendendo a mexer. Uma coisa que eu queria saber, gente, não sei se vocês sabem, é como colocar textura no... depois eu vejo o nome aqui do aplicativo. O nome do aplicativo é Pisquisarte, gente. Aí eu queria a ajuda de vocês. Eu não sei se eu pronunciei o nome certo do aplicativo. Se eu não pronunciei certo aí, gente, vocês me desculpem. Eu tenho que achar, gente, um negócio que eu preciso aqui para consertar o Hidribone. Queria ver se tem como mudar o ângulo, tipo, tá assim esse braço aqui do Bonnie aqui de cima, tá vendo? Esses aqui, tá do lado dessa máscara branca aqui, não sei se vocês estão vendo. Tipo, coloca ele virado pro outro lado. Gente, cadê? Aqui. Aí eu vou pegar esse braço, vou colocar assim. E aí esse braço de cá eu apago. O braço de cá é o único que vai ficar. Peraí. Pronto, muito melhor. Aí eu coloco aqui, aí. Esse braço fica ali, vem aqui no Bonnie. Apaga esses negócios aqui, esses fios. E agora eu pego esse braço e coloco aqui. O Hidribone não pode ficar sem olho, né, gente? Eu tenho 100% de certeza que o meu Hidribone vai ficar parecendo um rato. Gente, a pessoa que fez isso aqui fez muito melhor do que eu. Agora eu quero até saber se ele não fez isso aqui pra mim. Deixa eu colocar menor o negócio pra não apagar o olho. Apagou o olho, meu Deus do céu. Apaga pouquinho. Agora vem aqui. E agora eu só termino de apagar o resto do negócio que sobrou. Que foi isso aqui, isso daqui, isso. Um pouco do nariz. Pode até um cadinho do olho ali, mas eu acho que não vai fazer diferença. Não dá pra colocar esse olho aqui, não. O meu Hidribone ficou parecendo um rato. Será que tá parecido? Voltou a mão. A mão e um pé. Então, meu Hidribone tá parecendo um rato. Um rato zoiudo ainda. Eu apago isso daqui. Apago esse pé de cá. Pronto. Aí. Coloca aqui. Apaga esse daqui. Apaga o pé também. Deixa só a mão. E agora a outra parte do pé. Coloco assim.
demorei a aprender um pouquinho. Eu fiquei um pouquinho bravo com esse daqui, que o negócio de apagar não tava funcionando, mas depois eu aprendi, gente. Queria aprender como é que faz pra colocar a textura. Gente, caramba. Sai clicando, eu acabei clicando em qualquer coisa, eu não sei nem o que eu cliquei. Aí. Não quero. Não quero. Gente, esse foi o resultado esperado. Faltou um negócio, meu Deus. Vem aqui. Gente, tô meio gripado. Pega assim, aumenta o tamanho. Cobre essa ferida. Entendeu, gente? Como que eu quero deixar textura? Eu continuar assim. Com esse negócio de pintar só com a textura. Apagando todas as feridas que o Hidribone pode ter. Tá pronto. Caramba. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e falou!